Então vocês viram aí o jeito que começou o vídeo, né? Meu pai em cima dessa Lander, que não é uma moto baixa, é uma moto mais alta, mexendo no celular, simplesmente se distraiu por um segundo de bobeira e a moto caiu pro lado de cá. Tava num desnível. O que aconteceu? Vamos comigo aqui, vamos de carona nesse rolê, que eu vou trocando uma ideia com vocês, fazendo aquele motovlog raiz, fechou? Bom, esse vídeo é pra gerar uma conscientização sobre a importância do exercício físico na vida do ser humano. Fica comigo até o final, que vai ser uma ideia produtiva para você. Acho que muitos de vocês já sabem, quem não sabe, vou ressaltar agora. Eu sou formado em educação física, sempre fui apaixonado pela profissão. Sou atleta desde 4 anos de idade, acho que eu comecei a competir de bicross, né? Passei pelas modalidades de BMX, mountain bike, ciclismo. Tive um histórico gigantesco em relação a duas rodas na minha infância, ou seja, sempre fui atleta e essa disciplina, esse contexto, né, de estar ativo fisicamente sempre fez parte da minha vida. E eu tive a oportunidade de fazer um curso maravilhoso, que é o curso de educação física, que me deu mais visão ainda da importância do exercício físico para o ser humano. E por que que eu tô falando isso? Por que que eu tô relacionando isso com esse acidente que vocês viram aí? Bom, eu sempre pego no pé das pessoas ao meu redor, seja mulher, mãe, pai. Meu filho nem se fala, né? Quem me acompanha no Instagram sabe o quanto ele já se dedica ao jiu-jitsu, as atividades que eu proponho pra ele. E, pô, meu pai, ele é um cara mais velho, né? Com certeza os pais de vocês também já têm uma certa idade. Só que isso não é desculpa. Eu cresci vendo as pessoas falarem sobre a pessoa mais velha, debilitada, não sei o que. A sociedade implanta isso, né? E posso falar a verdade? Se você treinar, se você estiver ativo fisicamente, principalmente em relação à base, que é a musculação, dificilmente você vai ter um problema locomotor, não sei que seja alguma doença ou algum acidente, né? Mas se você treinar, se você se manter ativo fisicamente, você sempre vai estar apto, até o último dia da sua vida, que seu coração bater, você vai estar apto para fazer qualquer coisa. Subir escada, descer escada, uma corridinha. O ser humano é feito para se movimentar, o ser humano é feito para estar ativo. Se essa máquina não está movimentando, a articulação enrijece, você perde flexibilidade, musculatura perde força, você começa visivelmente a degradar a sua musculatura, a catabolizar, o famoso catabolismo. Isso é natural depois dos 40 anos. Então assim, é muito importante você se manter ativo, você treinar. É muito, muito, eu falo isso com muita ênfase. O sedentarismo, ele é uma doença. Falei isso no Instagram e repito aqui, ele é uma doença. Se você tá parado, tá sedentário, dá um jeito, procura uma forma de se movimentar. Faça qualquer coisa, vai dançar, vai fazer um esporte que você gosta, vai trabalhar alongamento, que causa bastante resultado também benéfico pro corpo. Mas movimente. Seu pai precisa de você, sua mãe precisa de você, seu filho. Ser humano ativo tem outra vida, vive em outro patamar, em outra intensidade. E vamos combinar, o nosso bem maior é a saúde, né? Por que não, então, não viver da melhor forma possível? Claro que quanto mais tempo a gente fica parado, quanto mais tempo a gente fica sedentário, mais preguiça a gente tem.
Ai, aquele desânimo bate, ai, não tem motivação pra nada. Cara, acha motivação na sua mente, sabe? Vê, assista alguns vídeos motivacionais, ande com pessoas, mude seus ciclos. Mas treine. Bom, o meu pai caiu e machucou, moral da história, simplesmente porque ele não treina. Acidente acontece? Acontece. Todo mundo tá disposto, tá disponível a acontecer um acidente. Todo mundo. Mas se você treinar, você vai prevenir muita coisa. E principalmente, as consequências desse acidente, elas vão ser menores se você estar ativo fisicamente. Por exemplo, esse tombo aí foi um tombo simples. E um tombo que eu já avisei pra ele há muito tempo. Eu já vinha falando: pai, você precisa de treinar. Pai, você tá de moto no dia a dia. Pai, você precisa estar ativo. Se essa moto tombar, você não consegue ter força na perna. Você não vai conseguir sustentar suas articulações porque você não está treinando. Não é porque você é velho. Bati nessa tecla pelo menos umas 5 vezes com meu pai, pelo menos, de sentar com ele e chegar a brigar. Chama aí no grau. E eu falava: pai, você vai pro hospital, pai, se você machucar vai ser dor de cabeça. Cara, parecendo que eu tava vendo o futuro, incrível isso. O que que aconteceu? Caiu. Tentou fazer um apoio simples, simples, queda boba. Fraturou o quê? A cabeça do fêmur. Trocânter maior. Consequência disso, é um tipo de fratura, nesse nível de fratura, que não dá pra colocar pino, não dá pra fazer alguma recuperação paliativa. Prótese. Processo cirúrgico, então, e prótese. Chama artroplastia. É esse tipo de cirurgia. Vai colocar uma prótese, né, que vai envolver ali. Vai, a cabeça do fêmur vai deixar de existir e vai ter uma prótese no lugar. É uma cirurgia relativamente normal hoje em dia. Muita gente faz. Muitos idosos fazem. Alguns por desgaste, outros por acidente. Tem muita gente que às vezes geneticamente nasce com um problema também e precisa ser feito. Eu já recuperei aluno que fez essa cirurgia. Já ajudei, né, no fortalecimento, que quem recupera de fato é o fisioterapeuta. Então assim, é uma dor de cabeça desnecessária, porque se ele estivesse treinando, isso não teria acontecido. Então vale pra você que tá assistindo esse vídeo. Você tá andando de moto aí no dia a dia, irmão? Você tá simplesmente livre, disponível para sofrer um acidente. Porque acidente acontece. Mas se você tem uma musculatura forte, se você tem um corpo forte, as suas lesões em caso de machucar vão ser muito menores e o seu processo recuperativo vai ser muito maior. Por que você não treina então? Fala pra mim, a semana tem quantas horas? 160 e tantas horas? 169, 8? Você não pode dedicar, por exemplo, 2 horas na semana para treinar? Vamos supor aí que você vá para academia numa segunda-feira e numa quinta-feira, ou numa terça e numa sexta. Cara, 2 vezes por semana para você se manter ativo fisicamente. Procure um professor de educação física, um personal que te oriente para você ter um treino equilibrado, né? Um treino eficiente para você ter saúde, não necessariamente estética. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? É muito importante isso, porque a gente vive num mundo onde as pessoas não estão nem aí pra vocês. Não estão afim de falar o que é bom, o que não é. Entendeu? É uma indústria farmacêutica que tá aí forte, querendo te vender remédio o tempo inteiro. Sendo que, eu não vou dizer tudo, mas boa parte você cura com exercício, com contração muscular, com proliferação dessa célula que é importantíssima, né? Essa célula muscular, com essa hiperplasia, hipertrofia da musculatura, só causando benefício, melhorando seu metabolismo, melhorando sua densidade óssea, seu osso fica mais forte, suas sinapses nervosas ficam melhores, ou seja, você pensa mais rápido, age mais rápido, sua coordenação motora, cara, só benefício. Por que que vocês ignoram esse benefício? Não dá, não consigo entender. Ah, eu vou começar a segunda. Cara, começa hoje.
Faz um treino na sua casa, faz agachamento, flexão de braço, abdominal. Faz um treino na sua casa. Procura uma forma de você treinar 15 minutos, 20 minutos antes de tomar um banho. Cara, tenta, começa. Depois você vê o que acontece. Fala, ah, vou começar aqui, tô com preguiça, mas vou começar. Ao decorrer do processo, você vai ver que a coisa anda. Beleza? Essa é a principal mensagem que eu quero deixar. Um apelo pro ser humano se cuidar, né? Um apelo para que vocês possam pensar sobre isso. Beleza? Meu pai tá no hospital, tá aguardando para fazer cirurgia. Vai fazer a cirurgia hoje, acredito. Algumas pessoas mandaram mensagem. Agradeço todo mundo que mandou mensagem no Instagram. Eu tô acompanhando ele todos os dias no hospital, dou banho nele, fortaleço. Esse é meu papel, né? Mas se estivesse treinando, a realidade poderia estar diferente agora. Agora é isso, né? Cirúrgico, depois fisioterapia, recuperar, voltar a andar. E vai levar um tempinho pra ele voltar a andar de moto. Hoje eu tô indo bem suave no trânsito, vocês estão vendo? Só trocando ideia mesmo, falando pra caralho na mente de vocês, mas com certeza é um assunto produtivo aí, que se você levar em consideração, você faz acontecer. Beleza? Termina esse vídeo aqui e programa seu exercício, programa sua atividade física. Vai pra academia, vai pra praça, vai botar uma dança pra você fazer aí de frente à televisão. Mas não esqueçam, a musculação é a base, até pra outros esportes. Ela é o que vai prevenir, o que vai trazer uma proteção, um escudo protetor pro seu corpo. Beleza? Tá dado o recado. Vamos pro hospital comigo agora, que eu tô chegando. Hospital de urgência de Goiânia, hospital público, mas que não deixa a desejar. Inclusive, vem aqui ressaltar isso. É um hospital que não deixa a desejar nem um pouquinho. Atendimento, alimentação, muito bom mesmo. E meu pai tá lá, né, sofrendo a consequência com dor, estresse. Complicado. Vocês que já passaram por isso, conhecem alguém que passa, sabe o que eu tô falando. Tem que ser muito forte nesse momento. A vida para, né? E aqui estou de Landoca. Não olhou o retrovisor, né? Que é o melhor custo-benefício, já falei isso pra vocês. Toca econômica, prática, confortável, motor eterno. Já teve muita época boa de Lander no canal, né? Vocês lembram? Quem assiste aí das antigas, que vive mandando mensagem, sabe disso. Tô soltando uns vidinhos de Lander também. Vamos voltar pros vídeos de CB1000. Que inclusive, no próximo vídeo, sabe o que eu vou fazer? Mostrar pra vocês. Tem um amigo meu que nunca andou de 1000. Nunca não, né? Agora ele andou, porque ele andou na minha moto. E eu deixei minha moto com ele um dia, pra ele vivenciar essa experiência, né, de andar de 1000 cilindradas e de 4 cilindros. Vamos ver como é que foi a reação dele a vivenciar essa experiência. Assista um próximo vídeo, fechou? Nossa, é ruim demais o trânsito assim, credo. Bom, o Calander passa sempre por cima dos retrô. Obrigado, tio, obrigado.
Quem já viu alguns vídeos eu chegando mais ou menos aqui nesse ponto já sabe por quê, né? Então é isso. Cheguei aqui no hospital, vou colocar a motoca aqui. Picape. Valeu, galera. Agradeço a todos vocês. As mensagens. Confere aí se você é inscrito no canal. Se não for, já inscreve pra você não perder vídeo. Que agora voltamos, né? Com tudo. Tamo junto, viu? Até o próximo vídeo.